Nike, Noel Fest. Estamos na última festa do ano, na verdade já estamos em 2008, aqui no Rebelião da Nova Farol. É isso aí, lembrando nossos patrocinadores do ano, dessas grandiosas festas realizadas pela Nova Farol, no circuito do Oeste Cariense. Poço do Mauro, Florense, Marinaldo Wizard, Alto Escola Noventa Sapema, também tem Brasil e São Perão. Mega Mega aqui, um grande, grande festa preparada para essa noite. Lembrando daqui a pouquinho, Grupo Tempero Brasileiro, DJ Pinho, DJ Coca. Preparamos uma grande festa para a maravilhosa festa da verdade, da Santa Catarina de Região, comemorando esse Réveillon, essa virada maravilhosa. Felicidade, sucesso, muita grana no bolso, rapaziada de Santa Catarina de Região, beleza? Lembrando dia 12, na Paris, no Parque Rio Grande do Sul, show nacional.